xerife, viu? Dia 19 de março de 2022, viu? Um alô aí para criadores do Nordeste, aves de luxo, taboqueiros, fanáticos por pássaros. É, meu amigo Nelson também do Pan, um alô aí para você, Nelson. Olha que presa linda aí, ó. Cesnaldo, Alisson. Olha o xerife, solta o xerife. Calma. Sistema esse aí, ó. Aqui é Blade. É, um alô aí para Marcelo Graciano. Mané Lope. É, soltando para a natureza aí. Segundo dia, viu, do xerife. E um bom dia aí a todos.